Bem, meus irmãos, minhas irmãs, muito boa noite. Sejam bem-vindos à Casa Espírita, nosso lar, que mais uma vez abre suas portas materiais e também as portas virtuais, através da transmissão via internet, pelo YouTube. É um prazer muito grande estarmos aqui para trazer para todos vocês a proposta do Consolador prometido por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo Espírito da Verdade, a proposta da fé racional, que, cumprindo aquilo que a espiritualidade benfeitora já vinha anunciar para todos nós, trazer a aliança da ciência com a religião, naquilo que Albert Einstein já dizia, que a ciência sem a religião é manca, e a religião sem a ciência é cega. E é nesse propósito que nós abrimos as portas mais uma vez para mais uma atividade de divulgação do conhecimento doutrinário, do conhecimento científico, do conhecimento espírita, como ferramenta para nos fortalecer, para que nós marchemos com a nossa fé vigorosa para enfrentar os nossos desafios na nossa marcha evolutiva para os nossos espíritos imortais. Na noite de hoje, nós teremos a grata satisfação de trazer o nosso irmão Nélio, nosso doutor Nélio, que vai abordar um tema bastante interessante e contemporâneo para todos nós, que trata exatamente de quê? Da obesidade e os problemas obsessivos, ou seja, o panorama espiritual que influencia nesses processos de obesidade. Mas antes de passar a palavra ao nosso querido irmão para a exposição da noite, a gente procura informar a todos que essa palestra, a divulgação doutrinária, é uma das atividades da Casa Espírita Nosso Lar. Nós temos outras tantas, como aos domingos, a evangelização infantil. Nós temos às segundas-feiras o estudo das obras do Espírito Emmanuel, que começa às 19h30. Nas terças-feiras, nós temos a evangelioterapia, ou seja, a terapia através do Evangelho de Jesus, à luz dos ensinamentos trazidos pela espiritualidade benfeitora, que começa às 19h30. Nós temos às quartas-feiras o estudo das obras do Espírito André Luiz, que começa às 19 horas. Às quintas-feiras, às 18 horas, temos os estudos, das obras do Espírito Amélia Rodrigues. Às 19 horas, também às quintas, nós temos o estudo das obras do Espírito Joana de Ângeles. Às sextas-feiras, às 18 horas, o estudo das obras do Espírito Manuel Filomeno de Miranda, que tão bem aborda essa questão da obsessão. A obsessão é uma influência perniciosa, danosa, que se exerce, dentre outras modalidades, de desencarnado, ou seja, de quem já partiu para o plano espiritual, sobre o encarnado. Existem outras formas também, né, de encarnado para desencarnado, de desencarnado para desencarnado, de encarnado para encarnado. Certo? E nós temos, aos sábados, as palestras públicas, que é esse momento em que nós reunimos aqui para todos aprendermos, né? Mas é um momento em que nós construímos juntos. Não é pura e simplesmente a atuação do expositor, que é de grande valia. Todos nós participamos desse momento, contribuindo com ele, através do nosso pensamento bem direcionado, né, procurando irradiar pensamentos bons, atenção no que vai ser dito, para que todos nós possamos, em harmonia, contribuir para o expositor, para o trabalho, e também possamos receber o máximo possível. Certo? Mas antes de passar a palavra para o nosso querido irmão, a gente sempre traz uma leitura edificante. Qual é o propósito disso? Para que a gente vá se despojando das nossas preocupações materiais, nos desligando do mundo afora, procurar nos atermos ao momento agora. Né?
ao alimentar dos nossos espíritos, das nossas mentes, naquilo que é bom e salutar. E nós trazemos a mensagem do livro psicografado por Chico Xavier e ditada pelo Espírito Emmanuel, né, do livro Fonte Viva, dentre os 400 e tantas obras que Chico psicografou, nós temos o Fonte Viva. E aí nós vamos aqui abrir aleatoriamente a mensagem, vamos pedir um direcionamento pelos benfeitores, e a mensagem é intitulada de Na Pregação, baseada na passagem de Paulo a Coríntios, capítulo 12, versículo 15. Eu, de muito boa vontade, gastarei e me deixarei gastar pelas vossas almas, ainda que, amando-vos cada vez mais, seja menos amado. E comentando essa passagem, o Espírito Emmanuel diz assim: há numerosos companheiros da pregação salvacionista que, de bom grado, se elevam a tribunas douradas, discorrendo preciosamente sobre os mistérios da bondade e da fé. Mas, se convidados a contribuir nas boas obras, sentem-se feridos na bolsa e recuam apressados sob disparatadas alegações. Impedimentos mil lhes proíbem o exercício da caridade e afastam-se para diferentes setores em que a boa doutrina lhe não se constitua incômodo à vida calma. Efetivamente, no entanto, na prática legítima do Evangelho, não nos cabe apenas gastar o que temos, mas também dar do que somos. Não basta derramar o cofre e solucionar questões ligadas à experiência do corpo. É imprescindível darmos com o suor da colaboração e do esforço espontâneo na solidariedade para atender substancialmente as nossas obrigações primárias à frente do Cristo. Quem, de algum modo, não se empenha em benefício dos companheiros, apenas conhece as lições do alto nos círculos da palavra. Muita gente espera o amor alheio, a fim de amar. Qual atitude somente significa dilação dos empreendimentos santificadores que nos competem. Quem ajuda e sofre por devoção à boa nova, recolhe suprimentos celestes de força para agir no progresso geral. Lembremos-nos de que Jesus não só cedeu em favor de todos, quanto poderia reter em seu próprio benefício, mas igualmente fez a doação de si mesmo pela elevação comum. Pregadores que não gastam e nem se gastam pelo engrandecimento das ideias redentoras do cristianismo são orquídeas do Evangelho sobre o apoio problemático das possibilidades alheias. Mas aquele que ensina e exemplifica, aprendendo a santificar-se pelo erguimento de todos, é a árvore robusta do eterno bem, manifestando o Senhor no solo rico da verdadeira fraternidade. Então, diante dessa mensagem que nos concita, nos convida a fazer o que Francisco de Assis dizia: o Evangelho é para ser pregado sempre, quando possível por palavras. Então vamos para a nossa prece de início. Aqueles que quiserem fechar os olhos para se concentrarem, que o façam. Mas que fiquem à vontade, aqueles que não quiserem. Mas que, contanto neste momento, nós possamos elevar o nosso pensamento ao nosso Senhor Jesus Cristo. Não Jesus agonizante, mas Jesus vivo,
Jesus sorrindo, sempre essa figura de braços abertos para nos acolher. E nós, olhando detidamente nos olhos do Senhor, que irradia para nós luz e paz, nós oramos a Ele dizendo assim: Mestre amado Jesus, luz que ilumina a vida de todos nós, grande mestre e professor, a quem nós nos dirigimos neste momento, Senhor, como alunos da retaguarda, como discípulos teus, Senhor, para te pedir e rogar humildemente que nos abençoe, que possa irradiar sobre a mente do nosso irmão nesta noite a luz da inspiração divina, a luz através dos benfeitores espirituais que o assistem, a luz sobre todos nós que aqui estamos, Senhor, com o propósito de nos melhorarmos, de ouvir as tuas propostas libertadoras. Abençoa-nos, Senhor, os nossos propósitos santos de aprender e de vivenciar o teu evangelho de amor, aonde quer que estejamos. Que possamos nós, Senhor, todos juntos nessa noite, construir mais um momento de comunhão com o pão espiritual, do conhecimento que liberta, do amor que une, mas sobretudo, Senhor, dos corações e mentes que iluminam. Que assim seja. Com a palavra, o nosso querido expositor da noite, nosso querido Nélio. Boa noite a todos. Me foi proposto falar sobre obesidade e problemas obsessivos. Obesidade já é um tema que eu lido no meu dia a dia, principalmente na forma mais grave, já que eu sou cirurgião bariátrico, então eu opero exatamente os pacientes na forma mais grave, né? Só que a obesidade, ela tem vários graus, desde a forma mais leve até a forma mais grave, que é a que chega para mim. E me foi passado o tema para relacioná-la com a questão dos problemas obsessivos. A obsessão nada mais é do que uma questão chamada sintonia. Nós todos, vivemos, segundo a lei de sociedade, em sintonia. Né, em sintonia, vivemos numa sociedade entre os encarnados e entre os desencarnados. Quem não tem mediunidade não vê, mas pressente, né, aquela inspiração que você teve, boa, mas também aquela ruim. Né? Não tem pessoas que às vezes acordam, que têm, no caso, a tendência ao alcoolismo, por exemplo, e acordam dizendo: hoje eu amanheci com sede de beber. Você acha que essa sede veio da onde? Né? Eu acho muito interessante quando você conhece o Espiritismo e conhece as relações do nosso mundo real, que não é esse, né? Esse é o mundo temporário que nós estamos em prova para saber se estamos aplicando bem os conhecimentos que aurimos no mundo espiritual. Mas esse sistema de relação é um sistema de relação contínuo. Quem está desencarnado não se relaciona com você se você não dá o quê? Brecha para isso. Mesmo quem está encarnado, se chega para ti para conversar e a conversa não te agrada, o que é que você faz? Você sai de perto. Às vezes você está num grupo, todo mundo está bebendo, aí você chega e vai falar de Jesus. O que é que acontece? Vixe, muda de assunto, homem. Né? Então, é uma questão de quê? De sintonia. Essa é uma realidade. Tanto encarnado quanto desencarnado. Mas vamos falar um pouquinho da questão da obesidade. Né? Eu gosto muito de fazer uma leve digressão histórica, a evolução histórica da gente, a respeito do alimento e o homem. Né? Então, nós evoluímos como nós comemos, que eu vou falar um pouquinho da questão da evolução. Nós somos o que comemos, que é verdade, a nossa morfologia do corpo físico depende também do que a gente come. Nós funcionamos como comemos, e
E é verdade, as doenças que nós temos também devem-se ao mau uso da alimentação. Nós envelhecemos como comemos, o nosso ciclo oxidativo de glicose, para quebrar a glicose, ele produz também, além da glicose, radicais livres. Então já se sabe que quem come menos vive mais. E adoecemos e morremos como comemos. Nós vamos aprender que a obesidade, ela é uma doença inflamatória, uma inflamatória subclínica. E na maioria das vezes nós morremos de UTI, na UTI por causa de quê? Sepse. Uma inflamação sistêmica, que nada mais é do que uma inflamação sistêmica. Então, só para fazer uma, para a gente entender por que é que hoje a obesidade ela é uma epidemia no mundo inteiro, não é no Brasil, não. É no mundo inteiro. Para você ver como é difícil entender, porque não é só a questão eu como muito ou como pouco, não é só isso. Envolve uma série de outros fatores. Então, nós, no período, na realidade, no período, vamos dizer assim, primitivo, né, o homem primitivo, a nossa dieta, basicamente, não era uma dieta fixa, não era uma dieta universal. Ela tinha variações de acordo com os nichos, as estações do ano, porque o homem mudava de um lugar para outro. O sítio geográfico, a disponibilidade de alimento. Aqui não está dando mais alimento, não. Vamos para outro canto. Então, o homem caminhava muito, né? Ele se movimentava muito e normalmente se alimentava daquilo que colhia. Ele era literalmente um catador. Na primeira grande revolução, foi exatamente aqui, ó, a descoberta do fogo. O fogo nos permitiu a gente tratar melhor o alimento e até conservá-lo um pouco mais. E isso favoreceu ao desenvolvimento do homem. Favoreceu, na realidade, ao desenvolvimento do cérebro humano. Porque a gente começou a comer alimentos com maior densidade calórica, a carne. Né? Deixamos. Essa é a primeira grande revolução do homem. Então, a habilidade de caçar, de pescar, o domínio do fogo, né? A maior dependência de alimentos animais com maior densidade calórica nos levou ao aumento do tamanho do nosso cérebro. Né? E isso tem até uma teoria bastante interessante, que é a teoria dos tecidos metabolicamente dispendiosos, que gastam energia, que dos hominídeos, primeiros hominídeos, muito assemelhados com macaco, para o homem um pouco mais moderno, o Homo sapiens, né? Mais simples, nós vimos o quê? Que o cérebro aumentou muito e o intestino diminuiu de tamanho. No início, nós comíamos basicamente o quê? Muitas frutas, verduras. E isso precisava de um intestino grande para fazer a digestão. Tinha que passar muito sangue desse intestino. O cérebro era pequeno. A partir do ponto que você aumenta a densidade energética da comida, vai mais para a parte carnívora, o intestino diminuiu. Tanto é que se você pegar os animais carnívoros, nós, seres humanos, temos de 6 a 8 metros atualmente de intestino. O carnívoro tem na faixa de 2 a 3 metros em média. Então é bem menos. Por quê? Porque a carne tem uma densidade maior de energia. Então, ao colocarmos carnes, o tamanho do nosso intestino diminuiu. Aumentou a qualidade da dieta, aumentou a densidade calórica dessa dieta e reduziu a dieta herbívora. Consequentemente, aumentamos a nossa ingestão de alimentos animais. E isso levou a quê? Se você comparar, por exemplo, um homem com um macaco, no mesmo um primata, né, no mesmo tamanho, você vai ver que o intestino do homem, a massa do intestino do homem diminuiu em relação ao macaco, mas o cérebro aumentou consideravelmente. Né? Então, na nossa dieta ancestral, na qual nós fomos geneticamente evoluídos, tem um livro bem interessante, que é A Outra Face de Adão. Né? Um livro
que a gente lê sobre os exilados de Capela, a outra face de Adão. E nós vemos que, na realidade, a evolução física, do corpo físico, começou com a evolução do geneticista do mundo espiritual, que fizeram pequenas alterações na genética do corpo perispiritual, e o corpo perispiritual, que é literalmente o modelo organizador biológico, é que ocasionou essas mudanças que foram feitas na genética humana. Como eu mostrei aqui, a diminuição do intestino e o aumento do cérebro, né? Muito provavelmente foi isso que aconteceu. Só que isso requer o quê? Tempo. Nós aprendemos na doutrina que nada ocorre de imediato, em saltos. Tudo ocorre requerendo o quê? Tempo. Então a nossa dieta ancestral, na qual nós evoluímos, que hoje o Homo sapiens sapiens, nós temos evolução genética, material genético, para essa dieta aqui, que é a nossa dieta ancestral, na qual 50 a 60% é proteína animal, 17 a 20% frutas e 17 a 20% é vegetal. Essa é a nossa dieta, na qual nosso material genético atual é capaz de nos manter saudável. Vamos ver o que é que aconteceu. O problema o que é? É que ocorreram mais grandes revoluções na vida do homem. Primeira revolução neolítica, o homem se reuniu em cidades, ele plantou, né? E a partir dessa revolução neolítica, o que é que aconteceu? Ocorreu o que a gente chama de discordância evolucionária. Os nossos genes, né, estão nos organizando para comer de um jeito, nós somos biologicamente, geneticamente programados para comer de um jeito, e nós comemos hoje de outro jeito. Calma, que a gente ainda vai chegar na revolução industrial e nos alimentos hipermanufaturados como nós temos hoje, né? Então, e começou a ocorrer exatamente aqui, no período neolítico. Por quê? Porque a gente começou na parte de baixo, né? A domesticar ovelhas, 10 mil anos, cabra, vaca. Nós plantamos trigo e cevada por volta desse período. 9 mil anos, a primeira evidência de produção leiteira, né? Mais ou menos 7 mil anos, a primeira evidência de vinho e de cerveja, na realidade, como segurança biológica, como segurança sanitária, porque o homem organizado em cidades, o sanitarismo, obviamente, não era bom. A água que eles consumiam, eles não tinham segurança. E o álcool dentro da água tornava ela o quê? Mais segura, livre de micróbios, né? Aí já começa, obviamente, com o álcool, né? O quê? Nós já temos algumas doenças da vida moderna. A cirrose, dependendo do uso, né? As gastrites, as inflamações de estômago. No, mais ou menos com 6 mil anos, as primeiras minas de sal. Aí nós também começamos a ter a hipertensão arterial, né? E há mais ou menos 3 mil anos, a sacarose, na Índia, né? Há 1.500 anos, mais ou menos, os portugueses trouxeram para a Europa, através do caminho das Índias. Então, começou a partir daí, no período neolítico. Só que nós temos que ver também que ocorreu uma outra revolução, né? Uma outra revolução, que foi a Revolução Industrial. Essa, nos últimos 200 anos. Então, obviamente, com a capacidade tanto de produção, que é o primeiro quadro, que a gente vê indústrias produzindo alimentos, né? Quanto com os meios de transporte mais rápido, a gente conseguir distribuir esse alimento no mundo inteiro de forma mais rápida. Há meios de produção mais eficientes. Olha que eu não estou falando nem de alimentos geneticamente modificados, que a gente não sabe ainda a questão da biossegurança deles. Essa vaquinha aqui que você está vendo embaixo é uma vaca Jersey dos Estados Unidos, que ela é criada confinada. A ideia de criar animal confinado. Qual o problema do animal confinado? Ele faz exercício? Se ele não faz exercício, a quantidade de gordura nele é baixa ou é alta? É alta, né? Para economizar terreno, confinou o animal. O leite pasteurizado, por exemplo, né? Quer dizer, para o leite tornar ele, até para segurança alimentar, aqueceu, pasteurizou, e você consegue consumir numa caixinha de leite aí, você pasteuriza e até repasteuriza o leite, né?
para dar segurança alimentar? É. Mas isso ocasionou o quê? Modificações. Modificações importantes, como, por exemplo, na evolução da nossa dieta. Na era industrial, a sacarose, como botei, 1.800 anos agora, de 1.800 para cá, né? As carnes produzidas em criação, gado confinado, rico em gordura, mais ou menos de 1858, os grãos refinados e ultra refinados, né? Os óleos vegetais também foram processados, né? Hidrogenados, cheios de gordura saturada. Nos Estados Unidos, xarope de milho, porque ele queria diminuir a dependência do açúcar. Então ele começou a fazer o quê? A fazer glicose a partir do milho. A partir do milho, eles conseguem fazer com 2 átomos de glicose só, o que é altamente inflamatório, pró-inflamatório. Para você, nós estamos evoluindo cada vez mais. O que é que está acontecendo? Nós estamos processando mais os nossos alimentos. Com que intuito nós processamos mais os alimentos? Para que eles durem mais. Para que eles durem mais. Se você for nesses fast food da vida, pega uma batata frita e faça o teste. Faça uma batata frita em casa, deixa ela em cima da mesa, pega uma batata frita de qualquer fast food, deixa em cima da mesa e faça o teste. Desculpe. A batata frita do fast food, você vai olhar ela uma semana, 10 dias depois, ela está do mesmo jeito. A batata frita que você fez em casa, você cortou a batata, em 2, 3 dias ela está cheia de fungo. Por que é que uma cresce fungo e a outra não cresce? Porque tem conservante. É para durar mais, né? Vivo a questão do capitalismo, para durar mais. Quem tiver a oportunidade de entender, de assistir um filme, acho que tem na Netflix, que fala sobre a história do McDonald's. Depois eu vou tentar lembrar o nome e passar para vocês. Você vai ver o quanto é capitalista a indústria alimentícia. Então, a questão é exatamente essa, de segurança biológica. É o que eu vou lhe dizer, por exemplo, do refrigerante, por exemplo, escuro, que eu não vou dizer o nome, né, mas todo mundo acredita que saiba qual é. Refrigerantezinho preto, né, escuro. Aqui no Brasil, ele tem o chamado corante caramelo 8. Lá nos Estados Unidos não tem. Uma vez na vida eu tive a oportunidade de ir nos Estados Unidos e na época eu já tomava refrigerante, hoje eu já não tomo mais. Eu inventei de tomar e achei totalmente diferente o gosto, mais aguado. Eu disse, o que foi? Depois eu fui pesquisar. Lá já se sabe que esse corante caramelo 8, ele é cancerígeno. A legislação vigente lá não deixa colocar. O gosto é diferente do refrigerante. Aqui no Brasil ainda é permitido tomar, né? Olha que maravilha. Então, a questão da legislação. Olha que com muita coisa que a gente come, não é de agora, não. Né? Já é de longa data. O chocolate Hershey's é de 1900. Ainda hoje você encontra, né? Que é uma barrinha altamente calórica, né? Gordura e açúcar. Pepsi. Nada natural. Corn Flakes, né? Biscoito recheado Oreo, é de 1913. Né? O pão refinado, aquele pão branco também, altamente refinado. Aí, para piorar, a pessoa ainda tira as bordas, né? Que é alguma coisa de um pouquinho de fibra. Aí a pessoa tira as bordas. Maravilha. Qual o problema? Como ele é feito de açúcar altamente refinado, o que é que acontece? Ele é rapidamente metabolizado e rapidamente digerido. E a sinalização que nós temos da sensação de saciedade é a chegada de alimento no intestino distal, que a gente chama de íleo. O alimento não chega lá. Não chega por quê? Porque ele é pré-processado, pré-cozido, esses lanches de fast food. Você come, com uma hora você está com fome. Por que será? Porque não chegou a sinalização no teu intestino distal, dizendo, ó, estou satisfeito, para, não precisa mais. Não chegou. No intestino proximal, no jejum, é tudo absorvido. Então, tome glicose para dentro. Né? Refrigerante é o quê? É água e açúcar, e conservante. Né? Por que não suco?
sem açúcar, né? Então, a questão que a gente vê, que é muito de escolha, é cornflakes, chocolate M&M, 1941, as batatas, né, que tem Pringles, né, de 1969, interessante, que é cheio de conservante e de sal. Interessante que os donos da Pringles quiseram fazer uma modificação de diminuir o sal, não é tirar, diminuir. E a batata não vendia mais. Aí voltaram a colocar sal, a mesma quantidade de sal. Então, por que será? Né? Então, o que é que acontece? Nós fomos biologicamente evoluídos, geneticamente evoluídos, para nos alimentarmos com a parte de cima da pirâmide. Alimentar. Só que o que a gente come de maior quantidade na nossa dieta não está na parte de cima, salmão não, está na parte de baixo, que é os açúcares refinados e ultra refinados. Você vê que o açúcar às vezes é bem fininho, nem mais granulado é, parece um pó, bem fininho, por que será? Aí é para dissolver melhor, né, no suco, no café. Tudo é uma questão de hábito que você se impõe, o ser humano se acostuma tanto com as coisas ruins, mas também com as coisas boas. Se você se habituar a tomar suco sem açúcar, é uma forma, é mudança de estilo de vida. Não é dieta. É mudança de padrão alimentar, de estilo de vida. É uma reeducação alimentar. Eu comecei há um mês uma reeducação alimentar. Perdi 5 quilos em um mês e sem passar fome. Não é ficar sem comer, porque aí você aumenta muito sua fome e o que vier você come. Não é isso. Comer de 3 em 3 horas. Né? Então, o grande problema é exatamente, primeiro, nós escolhemos mal os alimentos que a gente come. A gente prefere alimentos na vida corrida do dia a dia. Eu trabalho, a esposa trabalha, às vezes não tem tempo de fazer isso e aquilo. Aí eu compro alimentos industrializados, que duram mais em casa, mas que consequentemente são mais obesogênicos. O Brasil ainda tem uma vantagem em relação ao mundo. Ele ainda come arroz e feijão. Né? Nos Estados Unidos, quem tiver oportunidade de ir, vai tomar um susto disso. Mas lá, eu fui uma vez e achei estranho, porque num parque lá, da Disney na época, eu procurava local para tomar água. Eu disse, não tem não. É refrigerante. Você botava, era só refrigerante. Eu disse, não, mas eu quero só água. Não, só se eu for comprar, que não tem não. Aí eu fui comprar, cheguei para comprar e vi que tinha suco. Eu disse, pronto, eu quero suco de laranja também. A menina me trouxe o suco, quando eu fui tomar, parecia Tampico. Eu disse, que suco é esse? Eu dizendo para a mulher, não, é o suco aqui, é natural. É natural. Aqui é a caixa, natural. Eu disse, não quero ver a caixa, não, eu quero ver a fruta. Não, a fruta não vem não para a gente, não. Vem a caixa. Natural. Né? Temos que rever os nossos conceitos. Né? Então, a maior parte da nossa dieta é composta de açúcar refinado, cereais e grãos, óleos vegetais refinados, industrializados, produtos lácteos. O problema não é comer isso, é a quantidade que come e a frequência que come. Né? Quais são as implicações nutricionais da nossa dieta moderna? Elevação do impacto glicêmico, desequilíbrio dos ácidos graxos, proporção inadequada de macronutrientes. E quanto mais você industrializa, menor a densidade de micronutrientes. Aí depois você tem que estar tomando comprimido de vitamina, né? Desequilíbrio ácido base, mudança na relação sódio-potássio, da bomba de sódio-potássio no nosso organismo, né, que causa hipertensão, redução do conteúdo de fibras. A gente praticamente não come fibras. Né? E aí, as doenças da nossa alimentação moderna, o diabetes, a doença vascular cerebral, que é a que mata mais, né, junto com o infarto, né, a hipertensão, o câncer. Então, o grande problema é o que nós selecionamos para comer. Fora isso, existe um marketing alimentar muito forte para vender, como eu falei para vocês, do filme sobre o McDonald's. Assistam para vocês verem como é que funciona. Existe um marketing.
Será que a sociedade não deveria regular mais isso? Como nos Estados Unidos, por exemplo, foi regulada a Coca-Cola do corante, por exemplo. Pagar imposto mais alto. Antigamente o cigarro não pagava imposto. Hoje o cigarro paga, não paga? Porque a sociedade já evoluiu e já entendeu que precisa mudar isso, né? Será que também esse tipo de alimento que a gente, dentro da nossa sociedade, conhece junk food ou trash food, quer dizer, comida de lixo, né, que não presta, será que não devia ser taxada melhor? Então nós temos que selecionar mais os alimentos baseado no índice glicêmico dele, na capacidade de causar inflamação. Alimentos com baixo índice glicêmico. Se você for ver, o feijão preto aqui, ó, baixo índice glicêmico. Damasco, fettuccine, iogurte, espaguete, baixo índice glicêmico. Pera, maçã. O arroz está ali no médio, moderado, arroz parborizado, por exemplo, uva, macarrão, laranja, médio. O problema está o quê? Nos altos índices glicêmicos. É o quê? Ó, pizza, né? Sorvete, né? Passas, de uma maneira... Beterrabas, nhoque, croissant, purê de batata. Olha o nosso pão branco aqui, ó. 71 de índice glicêmico. Olha a melancia. Ai, melancia natural, ótimo. Olha o índice glicêmico da melancia. Quer matar um diabetes, dê um suco de melancia para ele. Então, a gente tem cornflakes, waffle. Então, a gente tem que saber realmente o que comer. Fora o índice glicêmico, tem alimentos que são ácidos e alimentos que são básicos. Nosso pH sanguíneo é básico. Teria que comer alimentos mais básicos, até com a água. Escolher a água que toma. Algumas são mais palatáveis, são as águas mais básicas, e algumas são menos palatáveis. Mas tem os alimentos também, né? As frutas e os vegetais são os alimentos mais o quê? Mais alcalinos, mais básicos. Por isso que faz parte, inclusive, da base, era para fazer parte da nossa dieta alimentar. Frutas e vegetais e carne, né? Que está aqui em cima. Os maiores estão para o lado dos derivados do leite, né? A carne que a gente come também tem que ser selecionada? Tem. Ah, eu como carne. Ótimo. Que carne? Picanha, né? Tem gordura? Esse é o problema. Uma salsicha só tem 14% de proteína. 84% é gordura. Bacon, salame, né? Quem gosta das costelinhas também é gordura. Tibônia, gordura, né? A carne moída de terceira, ela já é melhor, já tem mais proteína, né? Do que as outras que a gente falou aqui. Então, o nosso homem moderno é diferente mesmo. Nós evoluímos até certo ponto, mas pioramos depois de certo ponto. Mas por que isso? Exatamente porque nós mudamos. A gente foi programado geneticamente para comer uma coisa, e nós mudamos tudo isso. Nós industrializamos demais. E o pior, nós não fazemos exercício. O sedentarismo é o mal do século, né? O homem ancestral, para caminhar, para conseguir caçar, para procurar, ele andava uma média de 28 quilômetros por dia. Nós andamos mesmo quantos quilômetros por semana? Não vou nem botar por dia, não. Por semana, nós aqui, depois que inventaram o carro, quando tinha bicicleta, a pessoa ainda pedalava, né? Mas quando inventaram o carro... Então, nós somos obesos, então nós temos uma inflamação subclínica, né? Já falei para vocês, morremos em UTI, síndrome de resposta inflamatória. Tudo bem, mas falando em relação à obesidade simples, que nós temos que nos modificar, selecionar mais o que comemos, nos modificar. Mas, e a obesidade mórbida? A obesidade mórbida já passa do nível, vamos dizer assim, aceitável. Tanto é que ela se chama mórbida. Ela se chama o quê? Doença. Então, a nossa sociedade hoje em dia é uma sociedade obesogênica. Esse paciente é daqui. Era daqui, né? Era de Jardim. Já veio a falecer durante o tratamento. Não deu nem tempo a operar, né? Mais do que isso, o ser humano, a ciência médica tradicional começa
a entender algo que nós espíritas já entendemos, que é exatamente a relação com o mundo espiritual, né? As influências que existem. As obsessões nada mais são que o quê? Que influências? Influências de espíritos menos elevados, mas porque eles se sintonizam com a gente, o que a gente permite. Se eu elevo o meu pensamento, se eu não penso aquilo, para que, ele vai se aproximar de mim? Então, a ciência começa a ver isso, né? Processo de recompensa na obesidade associado com o quê? Com substance addiction, isto é, dependência de droga. Os mesmos núcleos avaliados por ressonância no sistema nervoso central, né, a amígdala e o corpo estriado, são os mesmos que são estimulados na comida, pesos mórbidos, é o mesmo que é estimulado na dependência de droga. A ciência começa a entender que a obesidade nesse grau é uma dependência igual à droga. Lógico. O que é que a espiritualidade nos fala sobre isso? Né? É um vício. A dependência é o quê? É um vício. O que é um vício? Então, Chico dizia o seguinte, o vício é um problema de desequilíbrio nosso. Grave bem o nome, nosso. Não delegue para os outros o que é responsabilidade seu. A gente tem mania de dizer, será que não tem um espírito obsessor aqui? Eu estou fazendo isso por causa do espírito obsessor, né? Não. É um problema nosso. É problema de sintonia nossa. Diante das leis da vida, são criaturas carentes de mais proteção, de mais amor. Procuram esquecer algo. Algo que são eles próprios. Eles não se aceitam. O orgulho e a vaidade não permite que eles se aceitem. Então, o primeiro passo é se aceitar. Eu tenho esse problema, assim, essa inferioridade. Né? Mas eu posso, se eu trabalhar, eu posso vencer. Né? Eu posso melhorar. Aquela história que a gente aprende dentro do Espiritismo. Eleve a sua vontade ao nível das suas provas. Quando você fizer isso, você vai conseguir passar por essas provas. Né? Não puderam suportar a carga deles próprios. Olha o que é que Joana fala no Despertar do Espírito. É inevitável ter-se em conta que, mesmo se considerando a necessidade da alimentação, a alimentação é necessidade? É. Achei muito interessante uma frase que um paciente meu de cirurgia bariátrica disse, que ele já falava dessa história de vício, há muito, já há um bom tempo atrás. Doutor Neto, quem é dependente de álcool, simplesmente pode dizer assim, eu não bebo mais. Quem é dependente de fumo, ele pode dizer assim, eu não fumo mais. Eu não. Eu tenho que estar em contato todo dia com o objeto do meu vício, com o objeto da minha compulsão, que é a comida. Mas eu posso selecionar o que eu como. Eu posso modificar o que eu como, a frequência, a quantidade. E eu tenho que impor a minha vontade nisso. A doutrina nos traz esse esclarecimento. Eu estou no meu corpo, eu não sou o meu corpo. Tá? A minha vontade, meu corpo obedece à minha vontade de espírito. No início é difícil, depois se torna mais fácil. Até porque a disbiose que existe no obeso, o que é a disbiose? A alteração da flora intestinal, que dá mais fome, depende basicamente do que você come. Quando você come, a flora intestinal muda. Até a fome diminui. Então, eleve a sua vontade ao nível de suas provas. Então, a alimentação, Joana diz que é uma necessidade. E é, que é imprescindível para a existência física. O paladar deve proporcionar prazer. Lógico que tem que proporcionar prazer, senão como é que tu vai comer? Se fosse ruim, tu ia comer? Não, não vou comer não, o pessoal morria de fome, naturalmente, porque não é bom comer. Então, tem que proporcionar prazer, né? Sem que com isso se decompõe o sentido da nutrição orgânica. É do ser animal, como do vegetal, a adaptação aos fatores que lhe propiciam o desenvolvimento, que é essencial à vida, constituído por sensações e emoções. O ser humano frui o prazer de forma diferente dos demais animais. Aí está o problema.
O animal, o leão que está na savana caçando, ele caça porque ele está com fome. Quando ele acabou de matar, de comer a presa, vamos dizer assim, acabou a sensação de fome. Pode passar até outro na frente aqui que ele não vai nem atrás. Porque ele se baseia em quê? Em sensações, no instinto. Você não erra pelo instinto. O problema de nós seres humanos é que a partir do livre-arbítrio, nós esquecemos de escutar um pouco também do instinto e usar a razão para saber se aquilo... Eu acabei de... Vou dar um exemplo. Eu acabei de comer. Aí vou na casa de um parente... Bem, tô satisfeito. Vou na casa de um parente, aí tem uma comida que tem há muito tempo que eu não comi. Aí adivinha o que é que eu vou fazer? Eu vou comer de novo. Ah, nunca mais eu comi. Aí tem que comer de novo. É igual a peixe que morre pela boca, né, que a gente brinca dizendo isso, mas é verdade. Eu não posso me abster, né? Eu devo me abster. Então o problema é esse. Os animais que não têm o discernimento racional e cujas vidas são também resultado de um condicionamento. O prazer no ser humano está associado a toda e qualquer conduta humana, apresentando sob variada conceituação a forma com que seja identificado. Mais do que isso, nos obesos mórbidos, existe a relação muito forte entre problemas emocionais e descontar esses problemas emocionais através de um mecanismo de fuga, comendo. Eu estou chateado com meu pai, estou chateado com minha mãe, eu não tenho um emprego bom, eu não tenho isso. O que é que eu faço? Eu vou comer. Eu sempre digo com meus pais, por isso o acompanhamento da nutricionista, do psicólogo, para chegar e dizer assim, vamos fazer o seguinte, vamos mudar essa tua válvula de escape, porque às vezes ele não muda, você opera, ele não consegue mais comer tanto, o que é que acontece? Ele às vezes, já tive paciente, que tentou o suicídio, mesmo acompanhado com psicóloga, burlou os testes e no pós-operatório não conseguiu mais comer tudo, não tinha mais a válvula de escape, tentou o suicídio. Então, é importante exatamente tentar desvincular o prazer da comida com as emoções. Eu estou chateado, a gente escuta muito isso. Às vezes um pouco mais em mulher, por causa do período menstrual, às vezes por uma tensão pré-menstrual. Aí vai desconto fazendo o quê? Comendo chocolate, para aumentar a dopamina, né? Temos que mudar isso? Temos. Então, na realidade, como eu já falei, tudo é uma questão de quê? De relação. A obsessão é uma relação que eu permito. Então, lembrando a questão da influência dos espíritos no mundo corporal, questão 459. Influem os espíritos em nossos pensamentos e nossos atos? Olha a resposta. Muito mais do que imaginais. A tal ponto de que, de ordinário, são eles que vos dirigem. Mas façam adendo. Você tem sua vontade. Você só deixa ele lhe dirigir porque você apraz com aquilo, você concorda com aquilo. Isso é uma figura mostrando do álcool, mas pode ser do fumo. Da comida também, por que não? Quem come a mais, exageradamente a mais. Então, vou adiantar devido da hora, 650 milhões na população mundial são obesos. No Brasil, 41 milhões. Está aumentando a prevalência de obesidade mórbida. E só 3% é de origem genética. A grande maioria, 97%, é problema ambiental e comportamental. Achava-se que era só questão da pessoa comer muito. Hoje em dia já se sabe. Olha a ciência chegando aonde a gente quer que chegue. Saber que nós somos seres e a experiência da carne. Então, já se sabe que é um problema heterogêneo bem mais complexo. Não é só questão de comer, tem mais coisa envolvida. Já é um ponto, né? Então, outra coisa, diminui a expectativa de vida. A obesidade mata? Mata. 13 anos diminui a expectativa nos homens, 8 nas mulheres. Morrem mais cedo. Isso aqui é a relação da minha tese de doutorado, mostrando que um dos fatores primordiais na questão de reganho de peso para a cirurgia bariátrica era a questão da personalidade. Afetividade negativa, distanciamento, desinibição. O que é a personalidade, se não nós mesmos? O que é a personalidade, se não nós mesmos? Então, eu estou descontando algum problema psicológico meu
comendo. Essa frase, essa parte aqui do Livro dos Espíritos, 930, eu vou ler só a resposta, vou extrapolar ela um pouquinho. Numa sociedade organizada, segundo a lei do Cristo, ninguém deve morrer de fome. Eu vou mais. Ninguém deve morrer também por excesso de comida. A fome, você morre de fome, porque você não tem acesso ao alimento. O excesso de comida, porque hoje, pelas facilidades, nós temos muito acesso ao alimento. Nós comemos porque nós descontamos as nossas angústias emocionais numa válvula de escape, que é a comida. Então, se você for ver a questão importante dos obesos mórbidos, que é do suicídio inconsciente. Um indivíduo que não consegue se livrar do vício, principalmente que a gente está falando da obesidade, se defrontará, depois de uma desencarnação, exatamente com o princípio do suicídio involuntário. Né? Então, os laços perispirituais no livro Céu e Inferno, eles são desatados paulatinamente na morte natural. Demora às vezes 24, depende da condição do espírito, 24, 48 horas, tanto é que recomenda-se que não, quem quer fazer cremação, não faça cremação nas primeiras 24 horas. Né? É paulatinamente. Só que, olha aí, abreviando-se o decesso físico, quer dizer, o espírito, né, ele permanece ligado ao corpo em estado de perturbação por um longo período. Então, o suicídio não consiste somente no ato voluntário, aquele que sabe o que está fazendo, que produz morte instantânea, mas em tudo quanto se faça conscientemente para apressar a extinção das forças vitais, também é um suicídio. Inconsciente. A gente aprende isso dentro da doutrina. Antes de entrar na doutrina, eu achava que suicídio era apenas aquele que eu conscientemente extingo. Se eu fumo demais, se eu bebo demais, se eu como demais, se eu dirijo o carro embriagado em alta velocidade e estou extinguindo minha vida antes do tempo, também é suicídio involuntário, mas é suicídio. Você está derrogando uma lei de Deus, que ele deu o seu corpo, só ele lhe deu, só ele pode retirar. Na questão 952, a pergunta, comete suicídio o homem que perece vítima de suas paixões? E o pior, que ele sabia que elas iriam lhe apressar o fim, porém, a que já não podia mais resistir por havê-las o hábito mudado em verdadeiras necessidades físicas? Kardec, é interessante como no Livro dos Espíritos, ele aborda pontos assim, bem pontuais. Né? Então, mesmo isso, olha a resposta. Sim, é um suicídio moral. Não percebe que, nesse caso, o homem é duplamente culpado, pois faltou coragem para ele, para enfrentar a questão das suas paixões. Faltou coragem. Ele se animalizou, se igualou aos animais, e ainda esqueceu que nos momentos de agrura, de dificuldade, você sempre pode pedir ajuda a Deus, para que ele lhe mostre um caminho. Eu quero mudar, eu vou fazer a minha parte. Seja por cirurgia, nos casos mais graves. Quem está se afogando, não adianta ensinar a nadar, não. Vai morrer afogado. Então, os super obesos que nem andam mais, a ciência moderna mostra que a cirurgia é a saída dele. Mas quem não é, também pode se reeducar. Quem ainda não chegou nessa fase, pode reeducar a sua alimentação, procurando um nutricionista, um endocrinologista, mudando o seu estilo de vida, mudando o que você come. Para finalizar, eu vou trazer para vocês uma passagenzinha que me chamou muita atenção. Eu li nesse livro aqui, A Grande Espera, que eu vou mostrar já para vocês, sobre a vida dos essênios. Né? Muita gente discute, Cristo foi da comunidade essênica. Esse livro ele esclarece, foi não. Cristo é um espírito já evoluído, já perfeito, que não precisava melhorar quando veio encarnar na Terra. Mas os essênios eram uma comunidade que era extremamente disciplinada. E tem relato disso, inclusive na alimentação, né? O judeu Flávio José, que viveu de 37 a 100 anos depois de Cristo,
Ele viveu com o mestre Essênio durante 3 anos. E ele viu que eles acordavam cedo, né, antes do sol nascer, faziam orações em silêncio, saíam para trabalhar durante 5 horas, trabalhavam no campo, cuidando dos vegetais, estudando também as escrituras. Alguns, eu li no livro, alguns iam trabalhar com a parte de construção, outros iam trabalhar com a parte de fazer barros ornamentados, bonitos, e vendiam. E esse valor era da comunidade, de todos. Eles viviam mais voltados numa sociedade parecida mais com uma sociedade cristã. Alguns trabalhavam na farmácia, faziam com as plantas alguns remédios. E quando as pessoas precisavam de ajuda, eles iam lá cuidar e cuidavam de graça. Prestavam auxílio, faziam caridade, né, sem cobrar nada por isso. A dieta deles era vegetariana. A gente aprende dentro do Espiritismo que os nossos irmãos em escala inferior também são filhos de Deus, como nós. Que o correto, em tese, seria que a gente não consumisse carne. Né? Que o nosso estômago não fosse cemitério dos nossos irmãos mais inferiores. Eu ainda não cheguei nessa, vamos dizer assim, nessa evolução, nesse grau de evolução ainda não. Já diminuí, mas ainda não cheguei. Nenhum homem poderia sujar-se comendo qualquer criatura viva. Olha como eles eram já. A regra permitia uma única exceção. Eles podiam comer peixe, desde que ele fosse aberto vivo e tirado todo o seu sangue. As refeições eram frugais. O que era frugal? Era pouca. Comia devagar e pouca. Né? Com legumes e azeitonas, figos, tâmaras, natural. Você ouviu falar de alguma coisa processada? Até porque na época não tinha. Mas nada processado. Pão esse do tipo rústico, que eles mesmos faziam, que não levava fermento. Possuíam pomares e hortas aguadas por água na chuva. Né? Esse livro aqui, A Grande Espera, que fala de uma das encarnações de Eurípides Barçanufo, que é um dos ícones do Espiritismo, quando ele foi Marcos, ele pertenceu à comunidade essênica. Eu li o livro e vamos dizer assim, eu fiquei muito sensibilizado e muito interessado exatamente nessa parte desse livro. Né? A capacidade de mudança do estilo de vida. Eles viviam à parte da sociedade. Eles viviam voltados para o Cristo. E o nome A Grande Espera é porque eles esperavam exatamente quem? Cristo, que lá no final apareceu como adolescente para dar as orientações a Lisandro, que era um dos chefes da comunidade, que tinha inclusive mediunidade. Marcos estava lá. Marcos também foi chamado ao testemunho dele mais na frente. E esse livro me lembra muito essas regrazinhas do que o Emmanuel ditou para o Chico. Chico, quer fazer uma obra perante o Cristo? Temos 3 regras a seguir. A primeira é disciplina. Aí o Chico perguntou, e a segunda? Disciplina. E a terceira? Disciplina. Para se livrar dos vícios, nós temos que ter o quê? Disciplina. Elevar a nossa vontade ao nível das nossas provas. Tem gente que já nasce sem fome, que come pouco. Né? Eu costumo brincar, essa pessoa é evoluída naquele quesito. Ele já passou por aquela prova. Ele já passou por aquela prova. Não precisa mais ser testado. Né? Já tem gente que nasce com muita fome. Então, é um ponto. Estou falando de um. Existem outros pontos que a gente tem que melhorar como espírito encarnado. Fazer caridade, ser menos egoísta, ter cuidado na questão da sexualidade. Então, tem vários outros pontos que a gente tem que se policiar. Não falar mal dos outros. Né? Então, fazer um regime, não só alimentar. Um regime de maledicência. Um regime de pensamentos. Não só falar, mas o pensamento. Vigiar e orar e também os teus pensamentos. Então fica a mensagem e também a sugestão de leitura, A Grande Espera, né? E a mensagem que fica no final. Disciplina, disciplina e disciplina. Muita paz a todos. Obrigado. Nós é que agradecemos ao Dr. Nélio pelas,
pelos esclarecimentos muito importantes para todos nós, né? Eu, pelo menos, a carapuça caiu várias vezes na minha cabeça, né? Então, a gente agradece a essa explanação dele, agradece a presença de todos vocês que colaboraram com mais uma noite na Casa Espírita Nosso Lar. Convido que vocês retornem várias vezes, que divulguem essa doutrina, que divulguem o amor, o equilíbrio, enfim, que divulguem a doutrina de Jesus. Nós vamos finalizar agora com a prece de encerramento. Durante a prece de encerramento, nós teremos o passe. O passe é uma transfusão energética. O que é isso? A espiritualidade que aqui se encontra vai se utilizar dos médiuns que estão postados, dois aqui na frente, dois lá atrás, para vos impregnar de fluido, né? Energia salutar para o reequilíbrio do corpo espiritual de todos nós. Tá bom? É receber aquilo que vem do alto. E a melhor forma que a gente tem para receber essas energias benéficas é nos conectando com o plano superior da vida. E a grande possibilidade que nós temos de fazer isso é através da prece. Tá bom? Então a gente convida a todos à nossa prece. Muito obrigado a todos pela presença. Mas nesse momento, vamos mais uma vez lembrar do Mestre, do nosso orientador maior, do médico dos médicos, nosso Senhor Jesus Cristo. Mentalizando mais uma vez a imagem do Senhor, de mãos impostas diante de nós, de suas mãos se irradia uma energia pura, que vem a se irradiar sobre todos nós. Nós agradecemos ao Senhor pela dádiva que recebemos mais uma vez e dizemos a Ele em prece assim: Senhor, aprendemos aqui, Senhor, mais uma vez a zelar pelo templo do Espírito. Ó Mestre querido, que nós possamos aproveitar cada minuto da nossa existência através desse instrumento que nos foi confiado, que é o nosso corpo, para viver o Teu Evangelho. Que nós lembremos, Senhor, que o primeiro mandamento que está escrito para todos nós é amar a Deus sobre todas as coisas, mas também ao próximo como a si mesmo. Que nós saibamos divulgar o amor, mas que nós saibamos também, Senhor, vivenciar o amor amando-nos, trazendo para os nossos interiores aquilo que vai nos fortalecer mentalmente, através da oração, das leituras edificantes para os nossos espíritos, para os nossos corpos, do alimento, pelas lições do equilíbrio que recebemos nessa noite, aquilo que venha nos fortalecer. E que juntos possamos estar mais de prontidão, como disse Ananias, diante de Jesus: eis-me aqui, Senhor. Que nós possamos estar diante do Mestre, diante da missão que nos foi confiada, de levar o amor e a paz aonde quer que nos encontremos, possamos estar mais fortes, robustos, fortalecidos e equilibrados para essa gloriosa tarefa. Que Deus, Senhor Jesus, abençoe a todos nós. Que a Tua luz caia sobre as nossas cabeças, Mestre, dos nossos familiares, da nossa nação, do nosso mundo, para que nós possamos viver a paz, a fraternidade e o amor. Que assim seja.